Amigos e amigos, Chitãozinho e Chororó, Leonardo, Zezé de Camargo e Luciano. E seus grandes sucessos num programa que vai mexer com o seu coração. Participação de Lúcia Veríssimo, Padre Marcelo Rossi e Roberta Miranda. Tô indo agora pro lugar todinho meu. Hoje, depois do Grande Prêmio do Brasil de Fórmula 1, estreia Amigos e Amigos.